Kayı'ya böyle baktığı için. Keşke araya ver olasılığı geçmiş. Ay, meu Deus, colega. Ja, quem fosse Moreira, diz só quem é que és tu, se faz favor. Eu depois ensino, eu ensino depois daqui no instante. Quer dizer, até posso ensinar agora. Espera só um pouco, eu não estou a ver os comments. Afonso Moreira, estás aí? Afonso? Ainda estás aí, Afonso. Ainda estás aí, Afonso.
vai, vou te ensinar, não sei se estás a ensinar. Olha, tu primeiro clicas Windows R, deixas o dedo no Windows e depois clicas no R e escreves aqui. Espera aí que isto aqui travou. E depois escreves app data. Depois escreves app data, vais a local. Depois procuras por Fortnite Game, está aqui ó. Depois vais em Saved, Config, Windows Client, Camera User Settings. Tu deixas isto aqui desabilitado, só leitura. Deixa desabilitado que é para isto também guardar. Para guardar as definições sempre. Eu tenho habilitado, mas não faz mal. Depois tu entras, dás Ctrl F e digitas e escreves isto aqui: Resolution Size X. No fim de escreveres isto, dás localizar a seguinte. Quando chegar aqui, vai-te aparecer estes quatro coisas, estes aqui. E tu mudas estas quatro resoluções para a primeira do X 1280 e do Y 1024. E mudas também aqui em baixo. É só isso.